O meu Lilo Stitch tá dormindo no colo da mamãe, gostoso. Pra pose. Todo largado. Maluquinho. Roncando. Do minhoco. Cadê do minhoco da mamãe? Mamãe. Ah, que lindo da mamãe. Olha o tamanho dessas patinhas. Olha só. Que patinha mais gostosa. Gostosa de morder da mamãe. Imagina essa britadeira roncando no maior silêncio do mundo, você tentando dormir e seu filho roncando. E a outra aqui. Olha que cara de Little Stitch. Não, Aline, maluca! É morango? Tá comendo morango? É, calda de morango. Ai, meu pai eterno. Calma, Charlotte. Charlotte, ô gordinha.